Sob a proteção de Deus e havendo número legal, declaro aberta a presente sessão. Convido o deputado Henrique Arantes para fazer a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Tem a palavra o senhor segundo secretário para proceder à leitura da ata da sessão anterior. Ata da 97ª Sessão Ordinária da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás do ano de 2019. Aos 21 dias do mês de novembro, às 15 horas, no plenário do Palácio Alfredo Nassi, realizou-se a presente sessão, presidida pelo senhor deputado Rafael Gouveia e secretariada pelos parlamentares Cláudio Meirelles e Chico Cageli. Havendo o número regimental, o senhor presidente declarou aberta a sessão e convidou o senhor deputado Chico Cageli para fazer a leitura de um trecho da Bíblia. Em seguida, foi concedida a palavra ao senhor segundo secretário em exercício para fazer a leitura da ata da sessão anterior, que, submetida à apreciação do plenário, logrou unânime aprovação. Do expediente, constou a leitura dos processos 2019-7838 e 2019-7039, oriundos do Tribunal de Contas do Estado de Goiás, de específico e diversos ofícios em resposta a deputados. A oportunidade da apresentação de matérias, usaram da palavra os deputados Gustavo Seba, apresentando o projeto 1114, delegado Humberto Teófilo, requerimento 2396, Wagner Camargo Neto, com os requerimentos 2397 e 2398, e o projeto de lei 1113. O deputado Bruno Peixoto apresentando os projetos de emenda constitucional 2021. No momento destinado ao pequeno expediente, ocuparam a tribuna os parlamentares delegado Humberto Teófilo, Chico Cageli, Gustavo Seba, Mauri Ribeiro, Júlio Pina, Cláudio Meirelles, Jefferson Rodrigues, Wilde Cambão, Diego Sorgato. Conforme solicitação feita pelo deputado Hélio Souza, o senhor presidente pediu a todos que fizessem um minuto de silêncio em homenagem ao senhor Antônio Soares Neto, conhecido como Toniquinho JK de Jataí, que morreu aos 94 anos. Logo após, foram colocadas em votação preliminar e aprovados como objeto de deliberação da Casa os projetos de lei 1071 a 1076. A ordem do dia constou do processo 2019-5864, em fase de primeira discussão e votação, retornando da Comissão de Constituição, Justiça e Redação, que foi aprovado. Em seguida, por falta de quórum, o deputado Rafael Gouveia, no exercício da presidência, transferiu a votação às demais matérias da ordem do dia para a sessão seguinte. Não havendo orador inscrito para discussões parlamentares, declarou encerrada a sessão, convocando outra solene extraordinária para hoje, às 19 horas. Deixar de comparecer à sessão os deputados Antônio Gomide e Carlos Cabral, licenciados, Álvaro Guimarães, Cairo Salim, Coronel Dailton, Leda Borges, Chaga Albernaz, Vinícius Siqueira, Thales Barreto e Lissauer Vieira, participando da Conferência Nacional da UNAL em Salvador, Bahia. Charles Bento e Dr. Antônio acompanhando o governador Ronaldo Caiado em solenidade na Vila São Cotolengo. Adriana Corsi participando de evento externo com temática sobre o combate ao racismo. Henrique Arantes, por motivo de viagem ao sul do país. Henrique César, Major Araújo, Paulo César, Paulo Trabalho, Rubens Marques em reunião com lideranças políticas do interior do Estado. E para constar, lavrou-se a ata que lida e aprovada será assinada. Está em votação a ata que acaba de ser lida. Senhores deputados que aprovarem, queiram ficar como estão. Aprovada. Tem a palavra o seu primeiro secretário para proceder à leitura da matéria constante do expediente. Senhor presidente, processo número 2019-6928 da Governadoria do Estado de Goiás. Altera a Lei 20.367/18, que dispõe sobre a restituição dos incentivos dos benefícios fiscais. A publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Senhor presidente, sobre essa leitura, eu peço a Vossa Excelência para poder revogar o despacho.
Está revogado despacho e desconsiderada a leitura dessa matéria, deputado Cláudio. Processo número 2019-6929 da Governadoria do Estado altera a Lei 19.587 de 10 de janeiro de 2017, que estabelece normas gerais para a realização de concursos públicos no âmbito da administração pública estadual. A publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Projeto número 2019-6978, Governadoria do Estado de Goiás. Estabelece regras para o cumprimento da decisão. Não foi lido, não. Nem vou ler. Decisão mandamental que especifica. A publicação posteriormente à Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Processo. Brigar com você não, você me sacaneou, mas não quero brigar com você não. Processo número 2019-7005, Governadoria do Estado de Goiás, veto parcialmente ao tal de lei número 274. A publicação posteriormente à Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Processo número 2019-7032, da Governadoria do Estado de Goiás, autoriza aquisição por doação onerosa do município de Senador Canedo. A publicação posteriormente à Comissão de Constituição e Justiça. Processo 2019-7130, Secretaria do Estado da Casa Civil. Altera a Lei 13.591, de 18 de janeiro de 2000, que institui o Programa de Desenvolvimento Industrial de Goiás Produzir. A publicação e posteriormente à Comissão de Constituição e Justiça e Redação. Processo número 2019-7171, da Governadoria do Estado de Goiás, reajuste os valores dos vencimentos dos professores do Magistério Público Estadual e da outras providências. A publicação e posteriormente à Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Processo número 2019-7172, Governadoria do Estado de Goiás, reajuste os valores dos vencimentos dos cargos que especifica do quadro de agente administrativo educacional da Secretaria do Estado da Educação. A publicação é posteriormente à Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Processo número 2019-7173, da Governadoria do Estado de Goiás, autoriza o Poder Executivo do Estado de Goiás a realizar leilões de pagamentos e da outras providências. A publicação é posteriormente à Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Governadoria do Estado de Goiás, processo número 2019-7174, veda a realização de saques em contas de depósitos judiciais. A publicação é posteriormente à Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Processo 2019-7163, Secretaria do Estado da Saúde, senhor presidente. Encaminha nota técnica conclusiva, número 43/2019. A publicação e posteriormente à Comissão de Tributação, Finanças e Orçamento. Processo 2019-7177. Da Secretaria de Estado da Saúde, encaminha nota técnica conclusiva número 42/2019. A publicação posteriormente à Comissão de Tributação, Finanças e Orçamento. Senhor presidente, nós estamos aqui também à Secretaria Municipal de Saúde, na Prefeitura de Pontalina, respondendo a deputada Adriana Acorsi. Dê ciência, deputada Adriana Acorsi, ao arquivo. Senhor presidente, Instituto de Assistência dos Servidores Públicos do Estado de Goiás, em resposta ao requerimento do deputado Lucas Calil. De ciência ao deputado Lucas Calil e ao arquivo. Ofício da Triunfo, com Sebra, em resposta ao requerimento do deputado Caio Salim. De ciência ao deputado Caio Salim e ao arquivo. Não tem mais nada...
Tenho mais um projeto, senhor presidente. Encerrado o expediente, o momento oportuno para apresentação de matérias. Tem a palavra a deputada Leda Borges. Boa tarde, senhor presidente. Quero publicamente parabenizá-lo pela eleição como presidente do Colegiado Nacional dos Presidentes de Assembleias Legislativas do Brasil. O senhor foi eleito na última reunião da UNALI, então nossos parabéns e êxito nessa nova missão de unir as Assembleias Legislativas do Brasil todo como presidente do colegiado. Parabéns. Parabéns ao deputado Vinícius, que também estará compondo a próxima diretoria da UNALI. Senhor presidente, eu trago um projeto de lei que concede isenção de pagamento de tarifa no transporte público estadual para os candidatos do Enem nos dias de realização da prova. Muito obrigada, senhor presidente. É o que eu tinha a apresentar. Cumprimento meu colega Cláudio, meu colega Henrique Arantes. Um abraço. Obrigado, deputada Leda. Apresentação de matérias, deputado Henrique Arantes. Apresentar um requerimento, presidente. Deputado Maurício Ribeiro, para apresentação de matéria. Apresento o requerimento devidamente formalizado. Perfeitamente. Da apresentação de matéria, deputado Thales Barreto. Boa tarde, presidente, deputada Leda, deputados, a todos aqui da Associação do Transporte Alternativo, seja bem-vindo aqui à nossa casa. Vamos estar votando do projeto do Paulo César, e eu também tenho um projeto importante que é entre os municípios, a transição de vocês, pode ter certeza que nós vamos estar juntos aqui em sua defesa. E a pedido, presidente, eu estou aqui apresentando uma declaração de utilidade pública, Associação Mãe do Novo Homem, do deputado Diego Sorgato. Deputado Lucas Calil, para apresentação de matéria. Senhor presidente, mais uma vez aqui manifestar meu apoio aos amigos aí do transporte alternativo do estado de Goiás. Contem com a nossa luta, com o nosso voto, o nosso entusiasmo aqui na casa. E apresentando aqui, senhor presidente, um grande projeto de nossa autoria, devidamente formalizado, onde obriga os filhos de mandatários no estado de Goiás a estudarem em colégio público, a fim, talvez assim, a gente possa melhorar e investir mais na educação no nosso estado. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Lucas Calil. Não temos mais apresentação de matérias. O momento é oportuno para o pequeno expediente. Primeiro orador inscrito, deputado Henrique Arantes, do MDB. Até o deputado Henrique Arantes chegar até a tribuna, eu gostaria de agradecer, registrar a presença dos nossos amigos visitantes da Associação do Transporte Alternativo Complementar e Compartilhado do Estado de Goiás. São muito bem-vindos a esta casa. Pronto, presidente, posso? A palavra está assegurada, Vossa Excelência. Agradeço, presidente. Primeiro, cumprimento a todos, em especial os visitantes, pessoal do transporte alternativo, ao qual tenho vários amigos que são transportadores, o famoso Goiânia Urgente, em alguns municípios é assim chamado, e dizer que tem o nosso apoio total. Eu tenho certeza que esse projeto será aprovado aqui em segunda votação. E venho falar sobre a Enel mais uma vez. Ontem fizemos uma audiência pública no município de Porá e o problema lá é igual em todo o estado de Goiás. Insatisfação total. O produtor rural mal cuidado, o centro urbano mal cuidado, o bairro mais afastado mal cuidado, todo mundo mal cuidado pela Enel. E eu tive uma resposta que eu acho importante, isso em especial ao nosso colega também, deputado Alisson, que esse documento está indo ao senhor, deputado, que é membro da CPI. A ANEEL respondeu algumas perguntas que nós fizemos a ela. Uma dessas perguntas foi: quais os valores de investimento realizado pela Enel Distribuição Goiás, devidamente validados pela ANEEL, relativo aos anos de 17, 18 e 19? Porque eles falam que estão investindo horrores, eles falam que estão gastando muito, eles falam que gastam 1 bilhão por ano, eles estão falando isso. 2017, a resposta que a ANEEL deu: os investimentos fiscalizados, que são aqueles relacionados a terrenos, máquinas, equipamentos, edificações, móveis, utensílios e veículos, totalizam o montante de, 2017, 893 milhões, ou seja, menos do que eles falam que investiram. Exercício 2018,
565 milhões, a metade do que eles falam que investiram. E 2019 diz que será fiscalizada ao longo do processo de quinta revisão tarifária. Então ainda não foi apurado 2019. Mas eles validam aqui um valor muito menor do que a Enel fala que fez. E a gente sabe que boa parte desse dinheiro não é deles. Eles usam a cortesia com o chapéu alheio. Pega o dinheiro do empresário que está desesperado para montar sua empresa, para montar uma, para ligar a carga, aí ele manda para ligar a carga e a Enel responde com uma carta. Eu monto a sua, eu te dou a sua carga, a sua energia, se o senhor fizer um investimento de 100 mil na rede elétrica que totaliza a isso e aquilo outro. E o cara vai e faz. Isso é muito comum, deputado Charles, muito comum. Principalmente por quem está montando prédio, condomínios, loteamentos, empresas de médio e grande porte, é muito comum. Um cara, que eu sempre cito esse exemplo, do município de Goianésia, foi montar um Girafas, custa R$1,5 milhão os Girafas que ele montou lá. Ele deve gastar 5 mil de energia por mês com esses Girafas. E a Enel mandou uma carta para ele falando que ele, para ter a carga de energia, ele teria que investir R$16 milhões na rede de energia. Ia ter que fazer melhoria na subestação de Barro Alto, na rede de alta tensão até Goianésia, na subestação de Goianésia e na rede de baixa tensão até o seu comércio. R$16 milhões a ser ressarcido. As contas, se ele gastar 5 mil por mês de energia, ele teria o ressarcimento, se a Enel desse isenção total, em 350 anos. Isso beira o ridículo. E essa empresa, nós perguntamos à Enel se ela pode jogar esses investimentos particulares como investimentos dela, e a Enel diz que não. Diz que ela não pode, Alisson, falar que esse investimento é dela. Embora possa ser feito, mas ela não pode validar como investimento dela. Então, isso é claro que a Enel maquia suas contas, que a Enel faz maquiagem nessas contas, e com certeza o trabalho da CPI, no final, deve ser pelo indiciamento por crime fiscal, por crime contra o consumidor, e pedir talvez até danos morais e materiais coletivos para o Estado de Goiás. Acredito também que é possível pedir o processo de caducidade da empresa, através do relatório da CPI, que vai ser encaminhado à Justiça Federal diretamente. Há várias irregularidades que foram apuradas. Diminuição de funcionários, eles diminuem o funcionário e falam que está melhorando o serviço. Se não tem ninguém para ligar um poste de energia, como é que vai melhorar o serviço? Os relógios, quando você tem problema e pede para ser feita uma perícia, eles é que periciam e eles te cobram pela perícia. Como que a empresa vai dizer que você está pagando mais do que deveria? Ela sempre vai falar que você está pagando o que deveria. Ela não é altruísta o suficiente a dizer que você deveria pagar menos. E antigamente esse relógio era periciado, deputado major, pela UFG. E se não a UFG não é capaz de periciar, ninguém nesse estado é. E eles credenciaram a FG. Então a Enel está passando vergonha no nosso estado e nós vamos cada vez mais endurecer. Tem a palavra o deputado Paulo Trabalho. Boa tarde, senhor presidente. Salve Eira. Gostaria de, a par de cumprimentá-lo, também lhe parabenizar pela eleição, agora está à frente do colegiado de presidentes de assembleias legislativas, é muito merecido. O senhor é um grande homem, vem fazendo um grande trabalho, com certeza vai dar show lá também. Parabéns. Eu gostaria de repercutir hoje na tribuna um fato muito triste, nobres pares. É o fechamento do Hospital Municipal de Mambaí. Recai exatamente sobre aquilo que eu vinha trazendo aqui à tribuna, que é a falta de medicamento, a falta de soro, a falta de médico, de ambulância, de responsabilidade dos gestores municipais, muitas vezes. Tudo aquilo que nós repercutimos aqui na questão do corte de gasto, do enxugamento da máquina pública, infelizmente, teve aí culminou, não é que culminou, mas traz à tona o reflexo que nós estamos vivendo e resultou no fechamento do Hospital de Mambaí, Hospital Municipal, deputado Mauri.
O diretor do hospital chama Cláudio Love, se eu não estiver enganado, e ele fechou o hospital por não ter condições de prosseguir com os atendimentos. Não tinha medicamento, não tinha médico. Ele ia deixar aberto simplesmente para receber a população, enrolar o povo e mandar para casa. E ele, ao invés de fazer isso, ele preferiu então fechar. E eu quero parabenizar a coragem desse diretor por ter fechado, porque assim ganhou repercussão, porque assim ele pôde trazer à tona a problemática que se vive em muitos municípios goianos, onde a máquina pública é pesada e o atendimento de qualidade não chega para a população. Mas eu não estou aqui somente para criticar os gestores municipais, o prefeito e nada disso. Eu quero me colocar também à disposição para que juntos nós encontremos uma solução para o hospital de Mambaí, que hoje está de portas fechadas, que tem pessoas lá dentro internadas, sem previsão de terem alta, que tem pessoas adoecendo, precisando de atendimento e não tem a quem recorrer. E essa situação não pode permanecer. Então, faça um apelo, senhor presidente, aos nobres pares, a esta casa, para que busquemos juntos uma solução para essas situações, não só na cidade de Mambaí, mas em todas elas, porém, neste momento, em especial, para a cidade de Mambaí, porque o hospital precisa reabrir. As pessoas não escolhem o dia de ficarem doentes. Elas não sabem quando vão adoecer. E muitas delas são carentes. São pessoas humildes, não têm condições de se deslocarem a outras cidades com recursos próprios, precisam do apoio do poder municipal, do poder público, e não estão tendo. Então fica aqui a minha indignação a esse sistema que não está entregando qualidade, não está entregando política pública para a sociedade, que é quem de fato merece, que é quem de fato paga os impostos, que é quem de fato sustenta todos nós, sustenta a classe política brasileira, incluindo vereadores, prefeitos, vice-prefeitos, deputados estaduais, federais, senadores e presidente da República. O povo paga um alto custo, um alto preço para manter todo esse funcionalismo, toda essa máquina pública e recebe só o mínimo. O estado de Goiás, por exemplo, onde mais de 80% da folha, mais de 80% do orçamento é gasto com folha de pagamento de pessoal. Se fosse uma empresa privada, já teria quebrado há muito tempo. Não funciona. Se colocarmos dívidas e precatórios, somado à folha de pagamento, nós vamos para 99% da arrecadação comprometida. Sobra 1% para se fazer política pública, para investir em segurança, educação e saúde. Não sobra nada. Então vamos pensar alternativas para esse sistema nosso que está falido. E eu queria cumprimentar o pessoal do transporte alternativo. Eu não preciso me aplaudir, porque nós estamos aqui para fazer média com vocês, mas eu li o projeto, gostei muito. Com certeza nós vamos votar favoráveis a todos vocês, pode ter certeza, viu? Parabéns a essa classe. Devolvo a palavra, senhor presidente. Tem a palavra o deputado Jefferson Rodrigues. Deputado Cairo Salim. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, muito boa tarde. Nós prosseguimos na nossa saga contra a empresa Enel. Não que somos contra a empresa em si, mas a péssima prestação de serviço que o Estado de Goiás tem recebido por parte desta empresa. No site do Tribunal de Justiça hoje, tem uma notícia falando que o município de Goiânia não tem competência para legislar sobre corte de energia elétrica. Nós sabemos disso, a competência é da União, mas essa casa tem competência para legislar sobre direito do consumidor. E é isso que nós não vamos parar de fazer aqui na CPI da Enel, tanto eu quanto o deputado Henrique Arantes e todos os membros da CPI. O presidente Lissauer Vieira tem nos dado total apoio para realizarmos as audiências públicas em todo o Estado, para fazer as convocações, e nós mobilizamos o país todo. O jornal Valor Econômico me ligou essa semana querendo notícias sobre a questão da Enel. Eu estava no Congresso da Unali, em Salvador, e lá também os deputados de outros estados
querendo saber notícias sobre a nossa CPI, que eles também têm sofrido com outras companhias energéticas, estão instalando também as suas CPIs. Enfim, é um problema que está repercutindo no país todo. Infelizmente, as agências reguladoras não fazem o seu papel ou fazem de maneira capenga, quando deveriam fiscalizar essas empresas, acabam sendo despachantes dessas empresas e facilitando o péssimo trabalho que elas têm prestado aqui no nosso estado. Já existe matéria julgada no Supremo Tribunal Federal com jurisprudência, alegando que sim, os estados podem legislar quando a questão é direito do consumidor, e nesse caso de energia elétrica, há um claro desrespeito ao consumidor no estado inteiro. As pessoas estão sofrendo, perdendo aí os seus negócios, a sua produção, enfim, os seus rebanhos, e não estão sendo, de maneira nenhuma, atendidas pela empresa, tendo em vista que a empresa não fornece nenhum atendimento pessoal no estado todo. Iremos continuar e medidas duras serão tomadas, tenho certeza disso. Essa casa está atenta. O governo do estado de Goiás, o governador Ronaldo Caiado, também tem adotado uma postura dura, deputada Mauri, com relação ao serviço da empresa Eni. Eu tenho certeza que juntos nós conseguiremos derrotar esse gigante. Muito obrigado. Deputado Thales Barreto não irá falar, então. Deputado Bruno Peixoto. Deputada Mauri Ribeiro. Boa tarde a todos. Ontem, eu estive na cidade de Caldas Novas, representando a CPI das obras paradas. Sou o presidente e criador dessa CPI. Nós visitamos a duplicação das GO 213, que está paralisada há anos. Uma vergonha o que fizeram nessa duplicação, uma obra totalmente eleitoreira, em um dos municípios mais conhecidos do nosso estado pelo turismo. Caldas Novas não possui sequer um trevo de acesso decente. E isso envergonha não só o povo de Caldas, mas envergonha também o nosso estado. Visitamos também uma obra de mais de 28 milhões de reais. Uma obra que está parada também há anos. E já foi gasto nessa obra 14 milhões e 300 mil reais. E como estas obras, outras dezenas e centenas, existem pelo estado. São mais de 50 escolas que foram iniciadas e não foram concluídas. Algumas escolas do século XXI estão paralisadas 5, 6, 7, 8 anos. Absurdo, não é? E o pior de tudo, mesmo estas obras estando paralisadas, outras obras foram iniciadas no mesmo município pelo governo do estado, que entregou esse estado sucateado, arrebentado, endividado. O Goiás na frente, essa obra eleitoreira, que foi feita para enganar o povo goiano e principalmente acampar prefeitos pelo estado, e enganou e deixou aí dezenas de prefeitos em má situação. Porque prometeram dinheiro para a obra. Alguns prefeitos chegaram a desmanchar a praça, porque iriam reconstruir uma praça nova, e o dinheiro não chegou. Vergonhoso o que eu vi ontem nessa obra do Credec, na cidade de Caldas Novas. Uma obra milionária, pastor Jefferson, aonde toda a estrutura de ferragem já está montada enferrujando.
perdendo tudo. Uma vergonha, uma vergonha. E o atual governo tem essa difícil batalha, concluir esses milhões e milhões e milhões em obras que estão paralisadas. Porque obra paralisada é dinheiro público jogado fora. Parte da terraplanagem, da duplicação da GO-213 de Caldas Novas, foi feita e está lá se perdendo. O asfalto que foi feito está desmanchando. Em alguns locais, nem parece que é uma via pavimentada. Mas o mais vergonhoso é a situação, eu ontem fiz vários vídeos do trevo de Caldas Novas, é vergonhoso. E há mais de 5 anos, a população de Caldas espera a conclusão desse trevo, o qual eu acho que não deve nem ser construído um trevo, e sim um viaduto naquele local. É vergonhoso para o estado de Goiás o que esse governo, que foi derrotado, fez com esse estado e com o povo goiano, e principalmente com o meu e com o dinheiro de vocês, com o dinheiro público que não era respeitado. Em um levantamento superficial da CPI, nós já detectamos mais de 300 obras paradas pelo estado, hospitais, creches, escolas e rodovias. Um absurdo, um desrespeito com o dinheiro público. Está dado o recado. Só para concluir para vocês, também sou a favor do projeto. Deputado Pastor Jefferson Rodrigues. Boa tarde, presidente Lissauer, nobres pares, assessoria, imprensa, aqueles que estão ali no plenário, uma luta pela legalização do transporte alternativo de Goiás. Conte conosco, então. Pode contar conosco nessa batalha, nessa empreitada. E vocês podem ter certeza que todos os pares aqui, homens e mulheres de bem aqui, estarão junto com vocês também. Podem ter certeza. Meu amigo Amaury já deu o recado também, já falou, né, Amaury? A revolta, a indignidade da nação em relação às obras inacabadas. E eu estou também aqui, Amaury, vim aqui subir nessa tribuna indignado. E eu gostaria que você que está nos assistindo prestasse bem atenção na nossa fala neste momento agora. Porque eu venho revoltado e indignado com esse último capítulo da novela Dona do Pedaço, da Rede Globo. Se algum de vocês assistiram pela TV ou redes sociais, vão entender perfeitamente o que eu estou falando. É um absurdo uma novela banalizar a nossa fé. Eles sempre passaram dos limites, mas agora eles estão mostrando verdadeiramente que é uma questão tendencional contra milhões, dezenas de milhões de homens e mulheres de Deus desse país. Atualmente, o povo evangélico soma, em média, 60 milhões de pessoas em todo o Brasil, que isso corresponde mais ou menos a 30% da população. E a nossa fé não é brincadeira. Não é para vocês ficarem forjando uma falsa conversão. Ainda mais dentro de um presídio, aonde eu, que sou pastor da Igreja Universal, a UNP faz um trabalho social, não somente aqui no estado de Goiás, mas em todo o Brasil. E essa, que nem essa dramaturgia para ser utilizada de forma que venha nos escandalizar e nos envergonhar. Envergonhar não é vergonha, não. Porque nós sabemos quem são vocês, é a real intenção de vocês. Porque o que nós temos feito, não somente a Igreja Universal, mas as igrejas evangélicas, e eu coloco também, não só o povo evangélico, Amaury, mas o povo de fé predominante católica também,
os homens e as mulheres de Deus que servem ali, que são católicos, que se sentiram afrontados também. E várias outras pessoas de várias outras religiões. O que vocês estão fazendo é vocês estão dando um tiro no próprio pé, cavando a própria sepultura de vocês. Porque uma coisa é você se levantar contra o homem, Amaury. Quando eu me levanto contra, uma pessoa se levanta contra o homem, a pessoa tem Deus para se voltar em favor dela. Quando o mal se levanta contra o homem, através da inveja, o olho grande, de um mal que vem contra a vida da pessoa, a pessoa tem Deus para livrar ela. Mas eu te pergunto, Rede Globo, quando a pessoa se levanta contra o próprio Deus, quem é que vai livrar ela? Está escrito, só para finalizar aqui, como está escrito, tanto na Bíblia Católica como evangélica, em Gálatas capítulo 6, versículo 7, diz o seguinte: não se deixe enganar, de Deus não se zomba, pois o homem que semear, o que eu semear, é a lei da semeadora, este também colherá. Respeito. Se vocês não acham que nós somos dignos do respeito de vocês, respeita a fé e o Deus que nós servimos. Que Deus abençoe a todos. Deputada Leda Borges. Senhor presidente, nobres pares, assessoria aqui presente, imprensa, todos aqueles servidores públicos que aqui estão contra a reforma da Previdência, todos que estão do transporte alternativo. Quero, antes de iniciar a minha fala sobre alguns temas, dizer que nós não somos favoráveis à reforma da Previdência como ela veio para esta casa. E com certeza essa casa debaterá em favor dos servidores públicos, estaduais, municipais e daqueles que tocam o Estado, que são vocês que prestaram concurso público, passaram e estão na ponta atendendo a nossa comunidade, seja na saúde, na educação, na segurança pública, em todas as áreas, na área social também. Então contem com o meu apoio. Quero também falar um pouquinho sobre o transporte alternativo. Eu fui prefeita de Valparaíso e nós implantamos em Valparaíso o sistema público de transporte, onde nós reconhecemos em lei o transporte convencional e o transporte alternativo. Então, a cidade de Valparaíso tem o sistema de transporte público convencional e também em lei o transporte público alternativo, com todas as suas peculiaridades, e atendendo onde o transporte convencional não atende, nós temos vocês atendendo. Portanto, a minha experiência de executivo, eu trago para esta casa, sendo favorável a este projeto. Se ele foi de iniciativa de algum deputado, algum parlamentar, às vezes o governador Caiado pode vetar integralmente por entender a matéria inconstitucional. Mas nós aqui, o meu voto e o meu apoio ao sistema de transporte público alternativo, vocês vão contar com o voto da deputada Leda Borges e com o apoio. Quero, senhor presidente, Na ausência nossa nesse plenário, eu fiquei muito triste com a colocação que fizeram acerca do promotor de justiça, Dr. Marcelo Celestino. A questão dos direitos humanos, a questão do presídio federal, lá em Planaltina de Goiás, nós temos, sim, pessoas que foram condenadas e que estão aqui, pagando a sua pena, mas tem que ser pagar a sua pena dentro das condições dos direitos humanos.
essas posições ideológicas que denigrem a imagem do Dr. Marcelo Celestino, que tem uma vida ilibada como promotor de justiça e que está defendendo os direitos de todos, até daqueles que estão já pagando a sua pena, já estão fora do convívio social. Ele está cumprindo o seu papel de fiscalizador da justiça. A tal ponto, senhor presidente, nobres pares, que trocaram o diretor do presídio federal lá de Planaltina. Por que será? Porque o que lá estava, estava cometendo arbitrariedades humanas. Arbitrariedades. E nós temos uma colega que trabalha nesta casa e que o filho dela está preso lá. Isso não é vergonha, porque ele está pagando pelo crime que cometeu e que a justiça o apenou já. Agora, daí viver em condições insalubres, em ser taxado como foram taxados aqui, e também o doutor Marcelo ser denegrido a imagem de um promotor de uma longa carreira no Ministério Público, porque ele está defendendo questões humanas. Nós aqui queremos apoiar e valorizar e fazer referência ao trabalho do promotor Dr. Marcelo Celestino, um homem ilibado que luta pela aplicação da justiça, mas de uma justiça humana, de uma justiça em respeito aos direitos humanos. E mais, para o deputado que falou isso a semana passada, que o governo passado acobertava. Deputado Lucas Calil. Boa tarde, senhor presidente, caros colegas, deputada Leda, aos amigos aqui do transporte alternativo do interior do estado. Já disse e ratifico mais uma vez o meu posicionamento em favor de vocês. Também aqui podem contar com meu voto, servidores públicos, contra a alíquota aí de 22% na contribuição previdenciária, contra o fim do quinquênio, contra o fim do auxílio especial, aqueles servidores que têm filhos com deficiência. Isso é uma verdadeira maldade do governo do estado com esses servidores. Mas, no dia de hoje, caros colegas, eu atentamente acompanho as iniciativas do governo, até para que eu possa fazer um juízo, um julgamento correto, coerente, bem embasado, daquilo que é bom para o estado, mas também poder apontar os erros, as incoerências, as hipocrisias, demagogias. E faço isso muito à vontade, afinal, disse e repito, não tenho cargos no governo que possam calar aqui a minha voz, comprar o meu silêncio. E vi uma iniciativa até interessante do governo do estado sobre a redução do ICMS no querosene, o combustível das aeronaves. Acho justo, compreendo que é importante, porém, todos sabem que aeronaves são para aquelas pessoas que têm um poder aquisitivo maior, mais elevado. E ao ver essa iniciativa, me veio à memória uma promessa de campanha feita pelo governador Ronaldo Caiado, e que ele fazia questão de bater no peito e dizer que seria uma das primeiras medidas que ele faria. E essa sim é uma medida ainda mais importante, que é a redução do ICMS para a gasolina. Não adianta governar só para os ricos. Inclusive no dia de hoje,
aumentou em 12 centavos o preço do combustível para o trabalhador, para o povo pobre, para as pessoas que de fato movimentam e aquecem a economia do nosso estado. Então venho aqui hoje relembrar ao governador Ronaldo Caiado essa promessa. Nós estamos chegando no último mês do atual ano e nós não vimos uma opinião sequer sobre a redução de ICMS da gasolina, dos combustíveis de carro aqui no estado de Goiás, que, diga-se de passagem, é uma das mais caras do Brasil. Não adianta governar apenas para os ricos, os abonados, os de sangue azul, o que é feito nesse primeiro ano de governo. Então eu venho aqui simplesmente aquecer a memória do governador e pedir de forma imediata que ele cumpra com aquilo que ele prometeu em campanha. E no meu celular ali eu tenho vários artigos de jornais onde ele, enquanto senador e pré-candidato, criticava o ICMS da gasolina. Então eu estou aqui num papel de oposição, mas oposição muito responsável, cobrando apenas o que foi prometido, sem pirotecnia, sem novelização de rede social, cobrando aquilo que foi prometido. E como disse, tenho total liberdade para fazer isso. Não aceitei as benesses do governo, não quis os cargos que me ofereceram, exatamente para que eu pudesse falar aquilo que eu bem entender todas as vezes que eu subisse a essa tribuna. E já faço aqui, aproveitando os 40 segundos que me faltam, já faço aqui uma pontuação, deputado Major Araújo, dos erros do governo. Mandaram a PEC da educação para cá, ficaram ali muitos chiando que não tinha corte, que era uma mentira, e agora mandaram uma outra. Porque incluíram os 2% da UEG na PEC e, de fato, tira de 25% para 23% para a educação básica. O governador mandou outro projeto porque ele estava incorrendo em crime de responsabilidade fiscal, administrativa. Então, quem mais ratifica os erros do governo é o próprio governo, e nós vamos falar disso muito, porque essa PEC começa a tramitar agora nessa casa. Muito obrigado. Deputado Bruno Peixoto. Presidente, ao cumprimentá-lo, estendo a todos os pares. Cumprimento também aqueles que nos acompanham nas galerias e também através da TV Assembleia. Deputado presidente Lissauer Vieira, nós apresentamos um projeto de encampação, atendendo os requisitos e prerrogativas do Poder Legislativo, a autonomia, a independência, no ato de apresentar matérias, direito constitucional, no ato de expor as ideias. Mas acabamos, senhor presidente, pasmem-se, Poder Legislativo, pasmem-se, acabei de ser notificado, de igual modo, presidente da Assembleia, pelo procurador da Enel, presidente da OAB, Lúcio Flávio, que a partir da notificação extrajudicial, numa tentativa, deputado Alisson Lima, numa tentativa de nos intimidar, de intimidar essa casa, tinha que ter a vergonha do serviço prestado pela Enel no estado de Goiás. Isso sim é uma calamidade e é um desrespeito. Estão nos ameaçando, Amauri. Está aqui que a partir de agora, eu e o deputado presidente Lissauer somos responsáveis pelos prejuízos da empresa. Eu não fui eleito pela Enel, não! Me respeite! Fui eleito pelo povo goiano, para defender o povo goiano, e não foi para defender a Enel, não. E está aqui, senhor presidente Lúcio Flávio, olha o que eu vou fazer com essa intimidação. Está aqui o que eu faço com essa intimidação.
Chama aqui. Pequeno expediente, deputado Lissau Vieira. Boa tarde, nobre colega Cláudio Meirelles, no exercício da presidência, nobres deputados, a todos que nos assistem na galeria, imprensa, e a todos que nos assistem pela TV Alegre. Deputado Bruno Peixoto, muito me estranha essa notícia que Vossa Excelência me trouxe agora. Primeiramente, porque nós temos uma empresa que fala que é uma empresa a nível mundial que presta um serviço para a nossa comunidade. Não é a primeira vez que eu subo aqui nesta tribuna para falar dessa empresa Enel, que não presta serviço, deputado Amorim, Vossa Excelência sabe disso, para nenhum cidadão goiano. Muito pelo contrário, ela nos envergonha, ela nos deixa em um estado como se fosse o pior estado para se viver no Brasil, porque não podemos fazer investimentos que a Enel não autoriza. Por várias oportunidades eu estive lá para liberar carga de energia elétrica para cidadãos de bem trabalhar e produzir e gerar emprego, e a resposta deles é: façam os investimentos que nós liberamos. Ora, fazer investimento para uma empresa multimilionária, será que as pessoas que trabalham, que residem aqui em Goiás, precisam investir para uma empresa que tem investimentos no mundo inteiro e aqui em Goiás não investe? Aí a hora que alguém, em defesa da população do estado de Goiás, em defesa dos mais de 7 milhões de habitantes, levanta sua voz na prerrogativa que nós temos de parlamentares e de fiscais da lei e do cumprimento no nosso estado de Goiás, ela vem querer nos intimidar? Ainda mais por quem assinou esse documento, deputado Bruno? Lúcio Flávio, o doutor Lúcio Flávio, advogado, é presidente da OAB. Ontem eu vi uma matéria dele no jornal Opção, falando que a OAB é contra a encampação da Enel. Ele não tem prerrogativa para falar, ele não tem moral para falar de nós. Ele está recebendo da Enel como presidente da OAB. Ele recebe para isso. Qual a moral que ele tem para vir falar que nós estamos no caminho errado? Eles precisam explicar, é na CPI da Enel, que está aqui presidida pelo deputado Henrique e relatada pelo deputado Cairo Salim. Eles precisam se explicar, é para os 7 milhões de cidadãos goianos que não têm energia elétrica de qualidade. Ele precisa ir falar isso lá na zona rural e no interior, que fica 5, 6 dias, às vezes até uma semana sem energia elétrica. Ele precisa se explicar para os produtores de leite que são defendidos pelo deputado Amauri, que perdem a sua produção por não ter energia elétrica nas suas propriedades. Não vão nos intimidar, deputado Bruno. Não vão intimidar esta casa. Nós temos a prerrogativa de legislar. Nós temos a condição eleito pelo povo. E cada deputado e cada deputada aqui foi eleito pelo povo para representar a população do estado de Goiás. Se eles acham ou pensam que é inconstitucional, eles que vão discutir isso na justiça. Não venham querer discutir com essa casa de leis, que quanto mais eles nos afrontarem, mais nós nos fortaleceremos, porque nós estamos aqui defendendo os 7 milhões de goianos. E eu tenho a certeza que cada um dos senhores parlamentares, e venho mais uma vez reforçar o meu pedido de nós podermos votar contra essa empresa, votar contra essas pessoas que vieram aqui só tomar o dinheiro do povo goiano, cobrando energias caras e não trazendo o que nós mais precisamos, que é o fornecimento de energia elétrica de qualidade para a nossa população. Enel, doutor Lúcio Flávio, vocês não nos intimidarão e nós continuaremos nessa luta e vamos votar o processo de encampação e o governador vai assinar. E nós já combinamos, vamos assinar lá na porta da Enel, num grande ato com toda a comunidade de Goiás. Muito obrigado e boa tarde a todos.
Como que já falaram aqui? O Wagner Neto agora e depois o Wagner. Deputado Wagner Neto. Isso, bem, presidente. É porque tem que agora do só. Senhor presidente, nobres pares, público presente, aqueles que nos assistem pela TV Alego, venha a essa tribuna, senhor presidente, primeiro me colocar inteiramente a favor da luta pela legalização do transporte alternativo do estado de Goiás. Sou do interior do estado, da cidade de Itapuranga, onde dezenas de pessoas trabalham nessa atividade, buscando uma forma de colocar comida dentro da sua própria casa. E são pessoas que trabalham muito, trabalham de segunda a sábado, pessoas que saem de madrugada, chegam até aqui. Então, ainda mais num momento de crise como esse, eu acho que esse projeto vem, com certeza, para dar mais dignidade às pessoas que querem o mínimo, o direito de trabalhar, de sustentar sua família e de dar uma vida digna para os seus filhos. Então, totalmente legítima, né, a reivindicação de vocês e um projeto que com certeza deveria ser aprovado anteriormente, mas também vem numa boa hora. Talvez seria redundante eu subir a essa tribuna mais um parlamentar para reclamar da má distribuição de energia do nosso estado, do má serviço prestado pela Enel. Voltando à minha cidade de Itapuranga, infelizmente, na semana passada, uma granja de frango, a Mauri Ribeiro, perdeu 27 mil frangos porque não teve a energia ali na sua propriedade durante 3 dias. Eles tentaram, através de seus geradores, até onde puderam. Isso diminuindo muito a sua margem de lucro, ou até mesmo dando um prejuízo para aqueles produtores que têm linha de crédito altíssima dentro do banco para poder produzir. E, infelizmente, tiveram 27 mil frangos mortos por falta da má distribuição de energia fornecida pela Enel hoje. Ontem, teve o setor de Itapuranga, que ficou 7 horas sem ter energias. Outros setores ficaram 5, outros 3. Infelizmente, não é só em Itapuranga, é em todo o estado de Goiás. Então, o que fazer? O que eu peço encarecidamente, quantas vezes a gente já foi até aquela empresa, através de audiência, muitas vezes até bem recebido, porém um problema não solucionado. A UEG de Itapuranga passou 3 dias sem energia. Então, aonde é que nós vamos chegar numa situação dessa? Como o estado de Goiás, um estado pujante, que merece tanto ter o seu desenvolvimento, melhorar na geração de emprego, entre outras áreas, se não tiver um fornecimento de energia decente, não tem como, as coisas são interrompidas, empresas deixam de ser abertas aqui. Nós temos assentamentos no estado de Goiás, com mais de 10 anos que foi assentado, e até hoje as famílias não têm o acesso à energia elétrica. Nós estamos no ano de 2019, aonde nós vamos chegar com a situação dessa? Nós temos que buscar soluções. E para prestar contas do meu trabalho aqui à frente da Assembleia, apresentei um projeto de lei que está hoje na CCJ, obrigando a Enel a fazer a religação de energia quando é na zona urbana, em 2 horas, a religação emergencial. E na zona rural, em 4 horas, em ligações emergenciais. Porque muitas vezes, essa energia acaba, e por falta de uma assistência básica, mas uma empresa que entra no estado de Goiás, reduz gastos de forma drástica, pega as empresas que prestam ali o seu serviço de manutenção, reduz ela pela metade do quadro de funcionário, ou menos da metade, a Associação Goiana vai sofrer com isso. E nós temos, sim, eu não sou contra privatização, mas infelizmente, a prestação de serviço dessa empresa tem dado um grande prejuízo
para os cidadãos como um todo do nosso estado, para os comerciantes, para os produtores rurais, para os empresários, para as indústrias, que não temos como ter um processo de industrialização do estado, se a gente não tem uma distribuição de energia decente. Então fica aqui meu repúdio e fica aqui, né, o meu recado aos colegas para que podemos aprovar esse projeto o mais rápido possível. Tem a palavra o seu primeiro secretário para proceder à leitura dos projetos de lei apresentados na presente sessão. Tá, é o segundo. Senhor presidente. Senhor presidente, é o projeto de lei complementar número 18, de 7 de novembro de 2019, altera a lei complementar número 26, de 28 de dezembro de 98. Deputado Gustavo Seba. Está em votação. Senhores deputados que entenderem ser o mesmo objeto de deliberação, quero ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Projeto de Lei 1077, de 7 de novembro de 2019, dispõe sobre a saúde do produtor rural. Deputado Paulo Trabalho. Está em votação. Senhores deputados que entenderem ser o mesmo objeto de deliberação, quero ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Projeto de Lei 1078, de 7 de novembro de 2019, dispõe sobre a obrigatoriedade das empresas de transporte individual de passageiros. Deputado Alisson Lima. Está em votação. Senhores deputados que entenderem ser o mesmo objeto de deliberação, quero ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Projeto 1079. De 7 de novembro de 2019, dispõe sobre a transparência de registro na área de segurança pública. Deputada Leda Borges. Está em votação. Senhores deputados que entenderem ser mesmo objeto de deliberação, quero ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Projeto de Lei 1080, de 7 de novembro de 2019, dispõe sobre a criação do Programa de Prevenção de Violências Autoprovocadas. Deputada Leda Borges. Está em votação. Senhores deputados que entenderem ser o mesmo objeto de deliberação, quero ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Projeto de Lei 1081, de 7 de novembro de 2019. Altera a Lei 13.738, de 30 de outubro de 2000. Deputado Jefferson Rodrigues. Está em votação. Senhores deputados que entenderem ser o mesmo objeto de deliberação, quero ficar como estão. Aprovado preliminarmente a publicação e posteriormente a Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Somente esse projeto, senhor presidente. Perfeitamente, deputado Cláudio. Senhores deputados, nós vamos entrar na matéria constante da ordem do dia. Nós temos duas matérias principais, algumas de interesse de deputados, mas duas principais que precisamos votar. Uma é de interesse do PROCON, Goiás, e a outra do transporte alternativo. Sei que tem muitos deputados que querem discutir matéria e encaminhar voto. Mas eu gostaria de pedir a todos, se possível, nós encaminharmos voto e discutir as matérias a partir da terceira matéria. Vamos votar essa do PROCON e do pessoal do transporte alternativo e a partir daí está livre para discutir as matérias. Então eu passo a palavra ao seu primeiro secretário para proceder à leitura da matéria constante da ordem do dia. Projeto, processo em fase de segunda discussão e votação. Processo 2019-6417, Governadoria, institui medidas para facilitadoras para que o contribuinte negocie seus débitos relacionados às multas junto ao PROCON. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Senhores deputados que aprovaram, quero ficar como estão. Aprovado em segunda discussão e votação, a Secretaria para Extração de Autógrafo. Senhor presidente, processo em fase de segunda discussão e votação, processo 2019-4758. Autor, deputado Paulo César Martins. Autoriza o Poder Executivo a regulamentar o Serviço de Transporte Público Alternativo Intermunicipal de Passageiros. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Senhores deputados que aprovaram, querem ficar como estão. Aprovado em segunda discussão e votação, a Secretaria para Extração de Autógrafo. Processo em fase de segunda discussão e votação. Processo 2019-5864, autor Governadoria, dispõe sobre a compensação de débito tributário ou não tributário inscrito na dívida ativa. Está em discussão. Para discutir a matéria, deputado Henrique Arantes, depois deputado Alisson Lima.
Presidente, voto favorável ao projeto e gostaria de ser solidário à Vossa Excelência e ao deputado Bruno Peixoto. É de uma tremenda imoralidade a forma como a Enel manda essa notificação ao senhor e ao deputado Bruno, que foram os autores do projeto, querendo que os senhores se responsabilizem pelas despesas dela. Ela que não se responsabilize pelas próprias despesas. Uma empresa irresponsável, que não cuida nem do seu próprio patrimônio. A gente tem, através da CPI, indícios sérios de que os índices que eles falam que melhoraram, que a frequência e a duração da falta de energia aumentaram. Basta você entrar no site da ANEEL e baixar o arquivo. E agora essa empresa, dos carcamanos de Cosa Nostra, dizer que os senhores são responsáveis pela despesa deles, isso é coisa de mafioso, isso é coisa de bandido, isso é coisa de gente safada. Essa empresa já ultrapassou os seus limites acima do que deveria fazer. Com certeza, deputado Cairo, que é o relator da CPI, eu acredito que o relatório de Vossa Excelência tem que constar a caducidade da Enel, para que seja discutido também na Justiça Federal que essa empresa suma do Estado de Goiás, que volte para Sicília, onde é lugar de mafioso, não é aqui em Goiás, não. Eles maltratam o goiano dia após dia e aumentam o seu chicote. Dia após dia aumenta o seu chicote. E agora a gente vê eles dizendo que eles estão dentro da lei, que eles têm o status quo e que nós não podemos fazer nada? Primeiro, dona, se o status quo dissesse alguma coisa, o Império Romano existia até hoje, ele não tinha sido dissolvido. Toda revolução, toda revolta, toda rebeldia que acontece é por conta de um status quo que oprime um povo. Por isso o Império Austro-Húngaro deixou de existir, dando existência à Tchecoslováquia, à Hungria, à Áustria e a outros estados. E é por isso que a Enel também pode deixar de existir. Não me assusta se o povo goiano fizer igual fizeram no Chile. Não me assusta se daqui duas ou três semanas o povo goiano for à porta daquela empresa e jogar coisas inflamáveis e pôr fogo naquele prédio. Não me assusta se isso acontecer. O povo está cansado de ser maltratado, de ter prejuízo, de perder dinheiro, de ser tratado igual cachorro por essa empresa. O povo já cansou disso. Nessas audiências públicas que fazemos da CPI, eles sempre pedem paciência para o povo. Dizem que as pessoas têm que ter paciência, que os investimentos estão vindo e que a coisa vai melhorar. Paciência é uma coisa, abusar da inteligência das pessoas é outra, dona Enel. Respeite o goiano, respeite o seu cliente, quem paga para você, porque se você não fizer isso, os seus dias aqui estão contados. Não me assusta se Goiás fizer uma revolução contra essa empresa. Afinal, este é o único ponto, deputada Mauri, a Enel é o único ponto que une base e oposição neste parlamento. A Enel é o único ponto quando a gente tem os deputados da oposição e os deputados do governo do mesmo lado defendendo a mesma bandeira. Porque essa empresa desrespeita o Estado a mil por hora. É um absurdo o que eles fazem. E além dos erros que eles fazem, a ameaça que fizeram ao presidente de um poder e a outro deputado que foram eleitos representando o povo desse Estado, eu sinto essa ameaça transferida a mim também. Porque da mesma forma como o deputado Bruno e o deputado Lissauer foram eleitos, eu também fui eleito. E eu defendo os interesses do nosso Estado. E eles atacaram vocês dois, eles também me atacaram. E eu acredito que atacaram todo esse parlamento. Eu acredito que o diálogo com essa empresa irresponsável já acabou. Agora é ataque. É ataque até ver essa empresa cair e sair do nosso estado de Goiás, nem que seja expulsa.
que seja com o rabo entre as pernas, e com a sua empresa e a sua sede toda incendiada pelos goianos, que em breve com certeza vão fazer uma revolução. Encerrada a discussão, está em votação. Encerrado. Senhores deputados que aprovaram, quero ficar como estão. Aprovada em segunda discussão e votação, a Secretaria para a Extração de Outono. Processo em fato, segunda discussão e votação, 2019-6847, deputado Humberto Aidar. Ficam revogadas as concessões e a fruição dos benefícios fiscais previstos nas leis que se especificam. Está em discussão. Para discutir a matéria, deputado Alisson Lima, depois deputado Amauri, depois deputado Cláudio Meirelles. Questão de ordem, senhor presidente. Ah, eu tenho outro dele aqui. Questão de ordem, deputado. Sim. Senhor presidente, para, no momento oportuno, convocar a CCJ e a comissão mista. Perfeitamente. Tem a palavra assegurada, deputado Alisson Lima. Presidente, boa tarde. Boa tarde para todos os deputados presentes. O projeto em questão, que revoga alguns pontos específicos sobre a questão dos incentivos fiscais, é esse. Eu já, por diversas vezes, tive a oportunidade de conversar pessoalmente com alguns integrantes da CPI dos incentivos, dentre eles o presidente, deputado Humberto Aidar. Falei do apoio que tenho dado para os trabalhos dessa CPI, da importância que tem essa CPI para poder corrigir erros graves aqui no estado de Goiás, para acabar com farras, com mamatas, com incentivos e privilégios que com certeza podem, né, favorecer certos setores em detrimento de outros. Mas também alertei o nobre deputado Humberto Aidar e outros integrantes sobre também a possibilidade de cometermos erros em relação a prejudicarmos certos setores. Essa é a minha opinião. Eu tenho todo o direito de poder aqui expressar a minha opinião. Mas o projeto em questão, eu quero aqui manifestar o meu apoio em relação a esse projeto. Aproveito a oportunidade de subir à tribuna para tratar de alguns assuntos específicos, dentre eles um pronunciamento que fiz, há cerca de um mês, ou um pouco mais aqui na casa, em relação ao meu partido, ao partido ao qual pertenço hoje, que é o Republicanos. Hoje temos como líder aqui o deputado Jefferson Rodrigues. Eu queria deixar bem claro para os pares e para a sociedade que, infelizmente, a minha relação com o partido, por uma questão ideológica, está trincada. Infelizmente, eu e o PRB, ideologicamente, hoje, eu não vejo a possibilidade de caminharmos mais juntos. Eu vejo que hoje eu mais atrapalho o partido do que posso ajudar. Isso é fato. Agora, isso não me dá o direito, Major Araújo, a vir aqui e ofender pessoas. Eu cometi um erro há cerca de 40 dias, quando, em tom ofensivo, agredi e, de um certo modo, até magoei algumas pessoas do partido. Eu queria me retratar publicamente em relação a isso. Deputados, eu tenho amigos dentro do partido, dentre eles o presidente, deputado federal João Campos, que é uma pessoa que sempre me atendeu com muito carinho, temos uma relação muito cordial, muito respeitosa, e o próprio deputado Jefferson Rodrigues também, líder do Republicanos na casa, nós temos uma relação muito respeitosa, fui sempre muito bem tratado pelo deputado Jefferson Rodrigues, e queria me retratar publicamente em relação às pessoas que ficaram magoadas dentro do PRB. Dito isto, reitero que realmente eu e o partido, nós, hoje, ideologicamente, nós destoamos. O partido tem uma linha ideológica e eu tenho outra, que é a minha linha independente, de defender as minhas bandeiras. Portanto, eu queria deixar bem claro aqui que eu não quero ter nenhum tipo de atrito e nenhum tipo de relação de truculência, nem com Republicanos e nem com nenhum partido.
Em relação ao que eu acabei de presenciar aqui, sinceramente, isso não me gera estranheza. Desde o começo do ano, desde o início do nosso trabalho legislativo, a cúpula da Enel, seu corpo jurídico, tentou de tudo para poder atrapalhar o trabalho da CPI e para prejudicar também individualmente o trabalho de alguns deputados. Dentre eles eu, que desde o começo disse de maneira enfática: Enel, eu não sento para conversar com vocês. Olha, deputado Henrique César, que eu não sou profeta, mas eu previ lá atrás toda essa catástrofe e que a empresa não teria condição de atender a população do estado de Goiás e que estava usando de artifícios, manobras, subterfúgios para tentar intimidar deputados e aqueles, espero que não tenha acontecido, aqui, ó, repito, prestem bastante atenção na minha palavra, por gentileza, pares. Espero que não tenha acontecido. E aqueles que poderiam, hipoteticamente, sucumbir ao poder econômico da empresa em relação à cooptação. Espero que não tenha acontecido. Porque de minha parte, senhoras e senhores, nem no gabinete eles não pisaram. Nem no meu gabinete eles não pisaram. Houve tentativas, contatos, queriam sentar para conversar comigo desde o começo do ano. Eu não aceitei conversar com a empresa em hipótese alguma, porque a empresa hoje ela é uma atividade criminosa no estado de Goiás. Repito, a empresa Enel hoje desenvolve uma atividade criminosa no estado de Goiás, ferindo o Código de Defesa do Consumidor, ferindo leis federais, ferindo leis estaduais. É uma empresa hoje que tem que ser extirpada, eu não tenho dúvida. E aí, uma nota encaminhada para o presidente dessa casa e também para mais um par, com um tom de ameaças, sinceramente, para mim não é surpresa. Desde o começo do ano, esse foi o modus operandi da empresa nessa casa. O que mais me surpreende é ver que alguns pares, alguns deputados tardaram em entrar nessa briga. Muitos deputados aqui ficaram calados praticamente o ano inteiro, só levantaram a voz agora. Muitos deputados ficaram indiferentes desde o começo do ano, alheios ao que tudo estava acontecendo, ao sofrimento da população, ao prejuízo do produtor rural, e só vieram se pronunciar agora. Só vieram se pronunciar agora contra a empresa. Não, desde o começo do ano, há cerca de 3 anos, essa empresa tem se posicionado de maneira criminosa contra a sociedade aqui no estado de Goiás. Agora, senhoras e senhores, deputados, o que mais me surpreende também é o fato do governo do estado, deputado Álvaro, aparentemente está querendo ganhar tempo. Sinceramente, até agora as palavras oficiais do governo não me convenceram em absolutamente nada em relação a uma postura rígida contra a empresa. O meu requerimento foi aprovado há cerca de 10 dias nessa casa, os trabalhos da CPI, o projeto de lei do deputado Bruno em conjunto com o deputado Lissauer, e qualquer voz levantada nessa tribuna não significa absolutamente nada se o governo não quiser retirar essa empresa. Se o governador Ronaldo Caiado, se o governo de Goiás não pedirem para o governo federal, ainda mais eles que têm uma relação tão próxima com o presidente Bolsonaro, irmão siameses, pedir para o presidente da República, através do ministro das Minas e Energia também, Beto Albuquerque, se eu não me engano o nome dele, retirar a concessão aqui do estado de Goiás, a empresa Enel, todas as nossas vozes juntas e as vozes de todo o povo goiano não vão significar absolutamente nada enquanto o próprio governo não se posicionar contra a empresa. Decreto legislativo, projeto de lei, requerimento do deputado Alisson Lima, nada disso serve se o governo de Goiás
não se posicionar contra a empresa a ponto de pedir para o governo federal a retirada da concessão. É um serviço público-privado. Hoje a empresa é privada em atividade dentro do Estado, geograficamente, porém, é um serviço, uma concessão federal, regulamentado e autorizado por órgão federal. Então, não há o que fazer. Não há o que fazer. Apenas o governo do Estado, e aí eu vou além, o próprio governador, ele precisa puxar esse discurso, e eu tenho alertado desde o começo do ano, tem que pedir para o governo federal para parar de churumelas, parar de picuinha, parar de firula, de pirotecnia, dar canetada e retirar a concessão da empresa. Provisoriamente ou definitivamente. E eu queria mais uma vez expressar aqui, uma coisa é minha opinião contrária em relação a alguns pontos, outra coisa é ver par meu ser atacado aqui por presidente de OAB, que é a pessoa que até então eu tenho muito respeito. Espero que eu não perca respeito pelo senhor, Lúcio Flávio. Agora, essas abordagens que o senhor tem feito aqui na Assembleia Legislativa estão extremamente equivocadas. O senhor é presidente de uma OAB. É, até temos que ver essa questão contratual aí, né, de parece que 400, 600 mil reais por mês. É isso mesmo? 600 mil reais por mês, né? Vamos descobrir também e ver se isso é legítimo. Para discutir a matéria, deputado Amauri. Cláudio. Mais uma vez, boa tarde a todos. Eu quero ler para vocês. Ficam revogadas a concessão e a fluição dos benefícios fiscais previstos nas leis que especifica. Isso aqui, senhores deputados, acaba com a farra dos créditos no estado de Goiás, que somente algumas empresas possuem. As grandes empresas do estado de Goiás, algumas escolhidas a dedo. Deputado Humberto Aidar, parabéns. Esse crédito moeda é uma vergonha. Algumas empresas, para vocês verem o absurdo, deram benefícios a grandes empresas e em troca, para tirar o dinheiro que estavam dando, retiraram do pequeno, com o DIFAL. Sobrecarregaram ainda mais o pequeno, que vive com dificuldade. Eu fui empresário, e ser um empresário nesse estado e nesse país é difícil. E aí, somos sobrecarregados com taxas. Mas o governo do estado, que se retirou, escolhia a dedo quem ele beneficiava. Grandes laticínios foram beneficiados, grandes indústrias de frango e outras empresas com esse benefício do crédito moeda, que com esse projeto acaba, fica extinto. Se temos que dar benefícios, vamos dar igual para todo mundo, não escolher meia dúzia a dedo. Pessoas que eram apadrinhados pelo governo que se retirou desse estado. Então, parabéns ao deputado Humberto Aidar, que está à frente da CPI dos incentivos fiscais. O estado sobrevive de arrecadação. E não há como o estado pagar para que algumas empresas tenham lucro no nosso estado. Ah, mas as empresas vieram, estão aqui gerando renda. Renda para quem? Para quem? Eles estão aqui por favor? Não, estão aqui porque estão ganhando muito dinheiro no nosso estado e não pagam imposto para isso. O cidadão comum é sobrecarregado de imposto.
E aí, essas grandes empresas recebem benefício do Estado. Mas vamos deixar bem claro, não são todas empresas, grandes empresas. São algumas que cabem, se brincar, nos dedos da mão, das mãos. Que foram beneficiadas por um governo que privilegiava os seus. Eu quero falar também sobre esse ofício, sobre essa, que pareceu uma ameaça, deputado Henrique César, da Enel, que encaminhou para essa casa, direcionada ao deputado Bruno Peixoto e ao presidente dessa casa, Lissauer. Então, para a Enel, eu quero mandar um recado, onde ela diz, conforme a fala do deputado Bruno Peixoto, que eles serão responsabilizados pelos prejuízos que a Enel vai ter daqui para frente. E quem vai pagar pelos prejuízos dos milhares de empresários, consumidores e, principalmente, dos produtores rurais que ficaram 10, 11, 12 dias sem energia? Hã? É. Então, ao doutor Lúcio Flávio, e doutor Lúcio Flávio, eu fui numa CPI em Palmeiras. Fui numa CPI. E chegando na CPI, estava lá o doutor Lúcio Flávio, que deve estar recebendo muito bem para defender a Enel. Ou alguém aqui acredita que ele está fazendo isso por amor? O senhor acredita, deputado? É por amor. O doutor Lúcio Flávio está fazendo por amor ao Estado defendendo a Enel. Está fazendo porque está recebendo muito dinheiro para isso. Muito dinheiro. E aí, lá em Palmeiras, o doutor Lúcio Flávio não estava lá para justificar e dar uma resposta a produtores, empresários que estavam ali há 3, 4, 5 dias sem energia, com faixa. Ele queria justificar que a Enel não tem culpa, porque a Enel pegou uma estrutura sucateada. E deu um exemplo, deputado. Assim como o governador do estado também pegou, a Enel também pegou. O problema da Enel é que ela achou que o estado de Goiás era um ovo. Era um ovo. E aí onde tinha 10, 15 funcionários, ficou 2. Não precisa desse tanto de gente. É. Vamos economizar. Porque ela parece que ela entrou nesse estado para levar dinheiro para a Itália. Para ter lucro. E não da qualidade de serviço. Me parece que agora ela está começando a entender que o estado de Goiás é diferente de outros estados que ela está. Então, essa ameaça, deputado Bruno Peixoto e ao presidente da casa, Lissauer Vieira. Doutor Lúcio Flávio, o senhor não atacou simplesmente e ofendeu simplesmente 2 deputados dessa casa. O senhor, acredito, que se dirigiu aos 41 deputados dessa casa. Porque todos são contrários ao que essa empresa vem fazendo ao estado de Goiás, ao consumidor goiano. E parece que essa empresa demorou 3 anos para acordar e prestar um serviço, ou querer prestar um serviço de qualidade ao povo goiano. Então, a briga não é com 2 deputados. Eu acredito que, como foi dito pelo deputado Henrique César, base e oposição estão unidas contra essa empresa e o desserviço que ela vem prestando ao povo goiano do nosso estado. Chega! Basta! Basta! Tem muita gente perdendo a sua produção, perdendo o seu leite. Na minha cidade, nos últimos dias, eu não tenho paz. Não tenho. E o senhor imagina, deputado Álvaro, os produtores que estão há 4, 5 dias, eles têm a quem para recorrer? A Enel, no 0800, que nem atende direito. A nós, que somos deputados e seus representantes. E algumas pessoas me mandaram áudios desaforados e com razão. O que é que os senhores estão fazendo? Que ainda não tiraram essa empresa do estado. Então, vergonhosamente,
Eu recebo essa notícia que essa empresa teve a coragem, a cara de pau, de enviar uma notificação. Foi o que chegou aqui? Foi a notificação, deputado Bruno? Uma notificação responsabilizando o deputado Bruno Peixoto. É muita cara de pau. Tem muito óleo de peroba para dar conta de uma canalice dessa. Essa casa não tem autonomia? Veremos. Querem comprar briga? Compramos. Bora. Não, eu assino e acredito que a maioria dos deputados assina esse projeto com o senhor. Eu acredito que a maioria dos deputados assinam. Ah, mas os deputados não têm autonomia e só o governo federal. Bora pro pau. Bora pro pau. Vamos ver se nós não temos autonomia. Vamos ver se o governador do estado não compra a briga. Vamos ver se o presidente não compra a briga. Porque nesse estado de Goiás, nós elegemos um presidente que tem o saco roxo. E que não aceita essa pouca vergonha. E eu tenho certeza, certeza, que se essa casa, o governador abraça e o nosso presidente não vai aceitar essa pouca vergonha, onde uma empresa italiana chega aqui e faz absurdos com os consumidores desse estado. Então, querem briga? No lugar de baixar a cabeça e reconhecer os seus erros, com humildade? Não. Vem desaforar essa casa em um ofício, em um tom de ameaça, por um advogado que ganha muito bem para isso. E como disse o deputado Bruno Peixoto, presidente da OAB, e está lá à frente dizendo que a OAB se porta contra isso. Toma vergonha na cara. Vai passar um óleo de peroba. Está dado o recado. Ainda para discutir a matéria, deputado Cláudio Meirelles, eleitor do governador Ronaldo Caiado. Senhor presidente, interessante é assim, se você critica o governador, eles te chamam de marconista. Se você critica também o Marconi, vão chamar de quê? Vilelista. Bom, a Constituição Federal, e eu tenho sido muito legalista, diz o seguinte, e a Constituição Estadual acompanha, a Constituição Estadual, doutor Hélio, não pode passar por cima da federal. No caso aqui, os deputados, senadores, são invioláveis, civil e penalmente, por quaisquer das suas opiniões, palavras e votos. Pois bem, essa notificação extrajudicial não deixa realmente de ser uma afronta a aos deputados que deram entrada no projeto. Agora, não tenha dúvida, deputado Lissau e deputado Bruno Peixoto, os projetos de vossas excelências, politicamente, pode dar muito retorno, mas é absurdamente incondicional. Da mesma forma, como eu tenho um projeto aqui do governador, dias atrás, que foi lá e apropriou em 1.800.000.000 dos depósitos judiciais. Agora, deputado Tales, chegou um projeto hoje, foi lido, onde o governo diz que está vedado ao cidadão sacar dos depósitos judiciais. Depósito judicial, ele foi criado e é amparado por uma lei federal. Está nos códigos de processo civil e código civil. E o governador chega, vai lá, pega o dinheiro, agora fala que é proibido, né,
retirar o dinheiro. Enfim, senhores, eu acredito que o Ronaldo Caiado ficou muitos anos em Brasília e ele esquece que é governador de um ente da federação. Ele não é mais senador e nem deputado federal, ele é governador do estado. A notificação que foi rasgada pelo deputado Bruno, assinado pelo advogado Lúcio Flávio, representando a Enel, está aqui, ó. Tira a foto aqui, ó. A notificação foi rasgada pelo Bruno. Bom, se por um lado não deixou de ser uma intimidação por parte da Enel, por outro lado também, estilo caiadista de rasgar as notificações, não justifica, né, deputado Bruno? Por todas e quaisquer perdas e danos e prejuízos, direitos e indiretos, que tanto a CELGD, quanto seus acionistas, administradores, operadores e demais funcionários venham a sofrer em decorrência da rescisão do contrato de concessão e da encampação, entre aspas, do serviço, incluindo, mas não se limitando a danos e prejuízos à integridade física das pessoas e aos bens da concessão que possam ser causados em razão de distúrbios e manifestações populares, tais como atos de violências, atentados, depredações e outros. Por todo e quaisquer atos, fatos ou eventos, qualquer que seja a sua natureza, ou quem quer que os pratique, ou ocasione, relacionados a tudo o que disser respeito às atividades e operações, ativos, passivos e demais recursos da CELG. Deputado presidente Lissauer e líder do governo, se o povo goiano fizer como o chileno e botar fogo na sede da Enel, pode vender o patrimônio de vocês todinho que não dá para pagar. Eles estão assumindo a responsabilidade. Tudo a partir de agora que acontecer é de responsabilidade sua e do Lissauer. Eu digo ao senhor deputado Bruno, tu tá enrolado. Dessa vez, você comprou uma briga com uma multinacional. Não tenha dúvida, caso Vossa Excelência venha a ser preso, eu vou mandar o charuto e as revistinhas do Pato Donald para você ler. Você, Bruno Peixoto, é culpado. Já estou lhe julgando com antecipação. Isso é o seguinte, deputado Major Araújo. É o governador espirra e o deputado Bruno já diz saúde antes mesmo do último espirro sair. Olha, esse governador tinha que ter a coragem, já que o governo do estado e ele como representante do governo, de tomar atitude. Não é por aqui não, senhores. Pode até os senhores aprovarem esse projeto. Vocês estão esquecendo de um detalhe, não estou aqui defendendo a Enel, não. Por sinal, cheguei agora da minha fazenda, o Alisson sabe que eu fui botar a gravata chegando. Vim de chapéu, camisa, né, lá da fazenda, e coloquei a gravata e o terno no gabinete do meu amigo Alisson. Olha, e o dinheiro já investido, quem vai pagar? O estado está quebrado. Como é que rescinde um contrato sem indenização? Uma parte, deputado. A indenização é não lateral, não. Então, meu amigo, vou dizer uma coisa. Até agora eu só vi discurso. Eu quero saber o seguinte, se esse governador for tão corajoso assim, eu quero ver como é que ele vai lá e quebra um contrato, se a concessão é federal.
Ela não é estadual. Ela é federal. Com a palavra, deputado. Serei breve, deputado. Em relação ao fato do deputado, líder do governo, ter rasgado ali aquele ofício que ele recebeu do advogado Lúcio Flávio, eu queria estar do lado dele lá na hora, que eu rasgaria também. Eu acho que até poderia ter sido usado também no banheiro aquele papel lá, porque não tem serventia nenhuma. É mais apenas, 5 anos de cadeia. É apenas um documento tentando intimidar dois deputados estaduais. Nesse ponto, estou junto com o líder do governo, assino esse projeto de lei do presidente Lissauer e do deputado Bruno Peixoto, embora entenda que realmente seja um mecanismo muito mais político do que prático em relação à cassação da empresa Enel, que sim, só o governo, o governador, junto ao governo federal, pode costurar essa manobra de retirada de concessão. Agora, deputado, o senhor que é um propedeuta, gostou do termo? Um propedeuta aqui de todos nós na questão da norma constitucional, tem um fato aí que a gente tem que ver, que eu acho que muito mais importante é calcularmos a médio e longo prazo que tipo de prejuízo a sociedade goiana vai ter em relação à permanência da Enel, do que o governo em si ficar com algum prejuízo de imediato. Por mim, o governo, se tiver que pagar alguma coisa hoje e multa alguma coisa, que se vire. O que não pode é o povo ficar lá na ponta sendo penalizado com essa empresa. Obrigado pela parte, deputado. Eu só quero saber o seguinte. A partir de hoje, deputado Humberto Aydar, se algum funcionário da Enel ficar constrangido, quem paga é Lissauer e Bruno Peixoto. Se pegar fogo em algum prédio, quem paga é Bruno Peixoto e Lissauer. E se alguma coisa acontecer de prejuízo na Enel, também quem paga é Bruno Peixoto e Lissauer. Eu vou dizer... É uma briga, Bruno Peixoto. Peço para que o senhor governador assuma a briga. Para que ele está botando vocês para fazer isso? Olha, Lissauer, eu vim dizer que Vossa Excelência é um homem de patrimônio, mas pode juntar patrimônio que não vai dar para pagar nem 1% o que o senhor vai ficar devendo para ele. É só isso que eu iria dizer. Boa sorte para os dois. Ainda para discutir essa matéria, deputado, meu correligionário Thales Barreto. Boa tarde, jovem presidente Diego Sorgato. Assessores, deputada Leda, imprensa. Eu não vou falar de Enel aqui não, gente. Eu vou falar em específico do projeto que está em andamento, que revoga a concessão dos benefícios fiscais previstos em lei. Deputada Mauri, a CPI dos incentivos fiscais foi criada até por algumas denúncias. E uma dessas denúncias eram empresas que recebiam benefícios e não utilizavam no propósito do benefício. Mas eu não tenho dúvida alguma que essa lei que nós estamos revogando, ela teve seu momento de papel importante. Ela foi importante para o desenvolvimento de Goiás. Ninguém vem para Goiás se não tiver, além do incentivo, ajudas. O senhor foi prefeito. Nós, lá na cidade de Rianápolis, para levarmos uma indústria de extrato de tomate, nós demos a terraplanagem para que a empresa pudesse montar seu galpão. São parcerias. E esse crédito que nós estamos revogando hoje, que nós vamos dar a liberdade ao Estado de fazer uma avaliação e uma apuração do que já foi feito, ele teve um papel importante. Goiás, em 98, saiu de um PIB de 17 bilhões de reais. Goiás, hoje, está num PIB de mais de 200 milhões de reais. Esse projeto que está aqui hoje, que está sendo revogado, num excelente trabalho feito pelo deputado Alves, presidente da CPI, deputado Humberto Aydar, relator dessa CPI, vem fazendo um grande trabalho. Agora, que o Estado apure. Mas caso outra empresa quiser vir, Major Araújo, que é
também membro efetivo, que ele faça os investimentos devidos para que novas empresas possam vir para Goiás. Não pode acontecer aqui, é o governo de Goiás, através de alguns empresários, transferir para a CPI uma responsabilidade que não é dela. Quem está dando uma insegurança jurídica aos empresários não é a CPI. Quem está dando insegurança jurídica é o governo de Vossa Excelência. Um governo que aumentou o Protege de 4% para 15% e falou que acabaria em abril. Não vai mais acabar em abril. Um governo que está tirando incentivos do arroz, abrindo um mercado que nós sabemos que vão, várias empresas vão quebrar aqui em Goiás, através do decreto governamental do seu governo. O seu governo é responsável por isso. E não adianta aqui alguns empresários que aí não tem coragem de enfrentar o governador Ronaldo Caiado, não tem coragem de enfrentar a secretária, não tem coragem de enfrentar os fiscais, querer transferir isso para o Estado, para a CPI. A CPI faz o trabalho dela, com responsabilidade, com dignidade. A CPI faz um trabalho honesto. Eu não tenho dúvida disso. Agora, o governo não encara, não enfrenta. E os empresários ainda têm medo do governo. Nós fizemos uma audiência pública aqui com os empregados. E o presidente da Federação das Indústrias, Sandro Mabel, esteve aqui. O tempo todo atacando a CPI. Mas em momento algum quis atacar o governo. Indelicado. Fazendo um jogo político. E querendo buscar uma história política, né, deputado Alvo? E querendo responsabilizar a CPI. Por que que ele não bate no governo? Por que que ele não vai em cima do governo? A insegurança jurídica, claramente, ela é dada pelo governo de Vossa Excelência. Governo que eu tenho certeza que seu prazo, Alisson, está acabando. O governo até agora que não fez nada. Que apresenta uma proposta de previdência que vai sacrificar o servidor público. Vai cortar os benefícios que são importantes. E eu quero ver, major, na hora que acabar o quinquênio, na hora que começar o servidor a pagar de 14,5% para mais 8%, chegando a praticamente 43%, 45% do seu pagamento. Um governo onde que quem recebe menos vai pagar mais previdência, eu nunca vi isso. Governo que até agora não mostrou nada. Mas esse tempo acaba, deputado Alves, acaba. Esse ano ainda, a sociedade, o povo de Goiás, não o servidor público, a sociedade de Goiás ainda deu um crédito ao governador. Que a gente vê que é um homem honesto, mas um homem que não estava preparado para governar Goiás. Um homem que não fez um projeto administrativo, fez um projeto político para ganhar o governo. E nada administrativamente. Nada, nada. Até hoje não sabe o que quer. E isso vai ter. Nós vamos ter nota do IDEB. Goiás é o primeiro lugar no IDEB. Quero ver como que Goiás agora vai comportar. Educação está um caos. Saniago privatizada. Caminho dela. Segurança pública não dá os dados reais. E aí a gente vê que não tinha uma linha, uma programação para poder assumir o nosso Estado. Então, empresários, assuma a responsabilidade com o seu governo, que muitos desses empresários elegeram o doutor Ronaldo Caiado. A CPI faz o papel de apuração. Está praticamente finalizando, que eu tenho certeza que vai ser uma grande contribuição a Goiás. Agora, quem dá a insegurança jurídica, deputado Bruno, é seu governo. Esse projeto é importante que vai dar ao governo um momento de poder avaliar o que foi dado e o que, que no futuro possa ser dado. Empresário não vem para Goiás, Paulo, não vai para a posse, se não fizer esses incentivos fiscais. O incentivo fiscal foi que transformou nosso Estado, foi que mudou a vida das pessoas, foi que deu dignidade em relação ao emprego. Então,
setor produtivo, pode ter certeza, os empregados. O trabalho da CPI é para garantir também seus empregos. O trabalho da CPI é para poder, juntos com todos aqui, poder defender e proteger o nosso Estado. Quem não está o protegendo, indiscutivelmente, é o governador do Estado, Ronaldo Caiado. Muito obrigado. A fala temos da deputada Thales Barreto. Está encerrada a discussão. Em votação. Segunda fase de votação do projeto do deputado Humberto Aidar. Os deputados que aprovarem permaneçam como se encontram. Os que discordarem se manifestem. Aprovado. Aprovado em segunda discussão e votação. A Secretaria para Extração de Autógrafo. Deputado Cláudio, Vossa Excelência vai ler a próxima matéria? Processo em fase de primeira discussão e votação. Processo 2019-6390, deputado Lissauer Vieira. Declaro de unidade pública, entidade específica, Centro Espírita Apóstolo Paulo, do município de Trindade. Está em discussão. Encerrado. Em votação. Encerrado. Discutir, senhor presidente. Revogo o despacho para discutir a matéria, deputado Paulo Trabalho. Senhor presidente, vou ser bem breve aqui, para dar tempo aqui de votar o projeto de Vossa Excelência, o qual sou favorável. Quero me solidarizar com os nobres colegas que elaboraram esse projeto contra os serviços prestados pela Enel, e se preciso for, assinarei também em conjunto, deputado Lissauer Vieira, deputado Bruno Peixoto, parabenizo também o governador Ronaldo Caiado pela postura em defender o cidadão goiano e não os interesses de uma empresa privada que veio para o estado de Goiás para definitivamente acabar com o crescimento do estado. Ela é uma multinacional italiana e o jeito mais fácil que tem de travar o crescimento de um país, de uma nação, de um estado, é limitar o fornecimento de energia para o mesmo. E é exatamente isso que a Enel está fazendo. O mundo não tem interesse que o Brasil cresça. O mundo não tem interesse que o estado de Goiás se desenvolva, que gere emprego, que tire as pessoas da miséria, que suba de classe, que nós deixemos de ser terceiro mundo para ser primeiro mundo. Grandes países mundiais não têm, grandes governos mundiais não têm esse interesse. Então está bem claro que o propósito da Enel está sendo esse, um projeto de limitar o crescimento do estado de Goiás, de seus produtores, empresários e comerciantes. Não tenho dúvida disso, só que eles exageraram na dose. Era para ser mais dissimulada a coisa, era para ser mais lenta. E eles foram logo na jugular, travando o estado inteiro de uma vez. Deu no que deu, a população está clamando por iniciativas de seus representantes. E nós estamos aqui para isso, vários colegas, vários deputados já se manifestaram há muito tempo a favor disso. Eu também me solidarizo, recebi diversas reclamações aqui, que a conta triplicou de valor. Pessoas aqui que tiveram que jogar leite fora, que queimou pizzaria, que queimou geladeira, laboratórios que queimaram equipamentos caríssimos, equipamentos que custam às vezes 60 mil reais, tive relato de pessoas que tiveram queimados esses equipamentos devido à má qualidade na prestação de serviço da Enel. Não tem cabimento. Então, a Enel não vai calar este parlamento, jamais, embora não seja prerrogativa nossa cancelar a sua concessão e nada disso, mas nós temos voz e vamos usar essa tribuna, porque o clamor popular é evidente, nós temos que tomar iniciativa, deputado Cláudio Menezes, nós temos que cobrar dos deputados federais que temos amizade, parceria
e que representam este estado de Goiás, representam essa nação, e nós temos o governador, o presidente Jair Messias Bolsonaro, que é sensível a essa causa. Com certeza esse clamor vai chegar até ele, e ele vai tomar providência para não deixar que o estado de Goiás se afunde, lá em Rio Verde, na terra dos nossos amigos deputados aqui da casa, do deputado Chico Cangiele. Muitas vezes tem supermercados que tem que tocar a câmera fria com gerador. Goiânia também passa por isso, é um completo absurdo. Agora eu recomendo para os grandes empresários, para aqueles que têm condição, de contratar empresas de monitoramento de energia, monitoramento remoto. Elas farão esse monitoramento à distância, vai monitorar todas as quedas, o tempo que ficou sem energia, os aparelhos que foram queimados, e a empresa será obrigada a ressarcir o consumidor. Então temos também à disposição essa ferramenta, temos que fazer uso dela, não é barata, não é para o consumidor comum. Mas as empresas têm condições, sim, contratar esse serviço. E pode ter certeza que aí sim a Enel vai doer no bolso dela e ela vai ter que repor muita coisa para o cidadão goiano, para o empresário e para o produtor rural e comerciante. Portanto, vou devolver a palavra ao presidente para que nós possamos votar o projeto. Muito obrigado. Encerrada a discussão, está em votação. Senhores deputados que aprovarem, quero ficar como estão. Aprovada em... Primeira discussão e votação, a segunda discussão e votação. Senhor presidente, mesmo com a mesa cheia de processos, o seu assessor diz que só tem mais nada na pauta. Perfeitamente. Senhores deputados, encerrada a discussão da ordem do dia, há uma solicitação do nosso presidente da Comissão de Constituição, Justiça e Redação para convocar a Comissão Mista e a CCJ. Eu coloco em apreciação do plenário, senhores deputados que aprovaram querem ficar como estão, os contrários se manifestem. Aprovada a convocação da Comissão de Constituição, Justiça e Comissão Mista para o plenário. E encerro a presente sessão convocando outra para amanhã no horário regimental. Está encerrada a sessão.